Olá, tudo bem? Eu sou Ana Patrícia, fisioterapeuta da Clínica Fisalis e vou falar para vocês um pouquinho sobre bruxismo. Alguma vez você já acordou com dor nos dentes ou nessa região da mandíbula? Você já notou desgaste nos seus dentes? E dor ou zumbido no ouvido? Se a resposta para todas essas perguntas for sim, então provavelmente você tem bruxismo. Mas você sabe o que é bruxismo? Então aqui eu vou te explicar o que é, como saber se você tem ou não e por que é necessário que você busque um profissional especializado. Então vamos lá. O que é o bruxismo? O bruxismo, ele é um hábito involuntário de apertar ou ranger os dentes. Ele pode afetar as pessoas de qualquer idade, desde criança, adulto, idoso, e pode acontecer em qualquer momento do dia, de manhã ou à noite. Então, quais são os fatores que podem influenciar no surgimento do bruxismo? São muitos. O estresse, má alimentação, dificuldade para relaxar, ansiedade, más posturas. Então, uma pessoa com bruxismo pode apresentar, além do desgaste nos dentes, dores de cabeça, dor nos músculos da região da face, dor no pescoço, dor e zumbido nos ouvidos, rigidez nessa região dos ombros, insônia. Mas aí você deve estar se perguntando, o que a fisioterapia tem a ver com isso? Como é que a fisioterapia pode ajudar as pessoas que sofrem com o bruxismo? O mais importante, no início, é identificar as causas do bruxismo, porque através disso, a gente conhecendo o surgimento, a gente pode elaborar um tratamento mais eficaz. Aqui na Clínica Fisalis, contamos com profissionais especializados desde a área da odontologia, fisioterapia, nutrição e psicologia que podem te ajudar nesse processo. Convido vocês a nos seguir nas redes sociais, estamos sempre postando vídeos e informações sobre vários temas. Podem sugerir temas para que a gente possa fazer novos vídeos. E não esquece de entrar no nosso site www.clinicafisalis.com.br. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!